Hey, Michara. What the fuck? Comeu? Ah, cortei o mami. Ei, o acibio. Mami, mami, o acibio tá fami. Por onde? Tem onde já, por aí? Ah, não tem mami. O lápis eu bati no mundo dele. Ei, mana eu posso mudar? Ahá. Eu vou levar a lá para mim. One week later. Mama na chaga. Mama chi. Bangu kote ya ngao. Iyo. Chini chikazi chaga. Mbaya na mazza. Kada mazza. Ompande mazzo. Ngaga isi. Mama chi. Many months later. E aí, caso você não lhe dê erro? Não, me fui pela ventana. Ih, eu quero me fui pela ventana, não vou conseguir. Ai! Ai! Chawa, Ogeza, ogeza nga nonchawa, ogeza.